煙の中に突撃。Filho, esse jeito maravilha na vida, alguém que sou o leão. O quê? Ele não fala japonês, não. Fala pra fora, menino. Eu não falo coreano, não falo. Que merda. Eu vou ficar lagado. Ah, não, mano. Mate não, cara. Mate. Quebra a marinha, sopa do macaco maligno. Eu já joguei esse jogo. Mate não, mate. Ah, daí eu vou ver só com o personagem que eu vou. Eu amo. Quebra a marinha. Quebra a marinha. I gotta find the others. Ai, gente, que ótimo. Foi o personagem que eu não tinha. Gente falando, se desse jeito não vai rolar, velho. Esse jogo tá muito bugado pra mim. É uma maravilha essa. Eu escolhi Vanessa e eu vim desse Adam. Escolheu o Kenny? Esse Kenny é horrível. Vixe, Mike. Ele é o ruim. Só vim falar o demônio que ele aparece. Cris credo. A vida dá 10. Achei a gasolina. Eu vim de Adam. De Adam. Não, Ana. Eu escolhi Vanessa, eu vim de Adam também. Gente, assim... Ah, velho, mano, eu odeio o Adam. Eu tô puramente ele é muito... lascado. Eu sei que eu tô puramente lascado, eu acho que é por causa do Jason que tá aqui na porta do prédio. Ai, verde! O Fabrix veio de Tiffany. Vixe. Nossa, queria ir e o Lily, mina, que veio de Débora. Ai, velho, eu queria muito vir de Débora. Eu escolhi Débora. Pelo menos eu não fui. Cruz, cara, deixa eu botar a bateria aqui pra lá do carro, Mari. Pelo menos o Adam conserta. Eu tô lagando. Ai, eu tô lagando incrível. Mano, eu sou muito perto da casa do Jason. Sim, velho. Gente, botei a gasolina no carro amarelo. Mano, se eu fosse menino, eu já ia pegar o casaco do Jason, velho. Que triste que eu não, também, gente, eu não fui de menina. Eu não tô entendendo. Só tem três meninas. Desculpa, Tiffany, que eu não sei o nome, rapaz. Anyone out there? You have to come to Camp Crystal Lake. Bring a gun. Oh God, he's killing us! Help! Please, someone! Mano, nem pro lado. Um canivete me dá pra esse puto. Nem pra achar um canivete. Achei uma espingarda. O Adam nunca foi puto. Nunca chamei ele de puto. Nossa. Ele achou uma espingarda. Mas é fácil chamar o Jason. Da coberta. Mas é fácil chamar o Jason disso. Eu vi o Jason, na verdade. Oi, coleguinha policial. Nossa, tá batendo o Jason agora. Oi, Fabrinho. Oi, Fabrinho. Consertei a energia, gente. Era pra eu consertar essa bicha. Acabou de destruir. Ai, cadê? Cadê? Beleza. Incrível. Consertou já. Ai, acabou de destruir. Puta que pariu. Cadê? Deixa eu consertar uma vez, Bia. Deixa eu consertar uma vez. Ele já destruiu. Você pode ir lá. Onde é? Me mostra onde é. É lá naquela casa, sempre. A da casa. Ganha sim, ó. Porra, velho. Você não me mostra onde é que é a caralha da energia, mano? Cadê você? É o Elfo, assistido, ué. Mostra onde é que é a energia. É naquela casa. Aquela, que casa? Que casa, Mona Mu? Na casa que tem três pessoas. Débora Maria, Virusica. Não tá, não. Você tá fora dela. Para. Sopa do macaco. Eu tô fora dela, mas eu tô na casa. Tô perto da casa. Tá, então não, onde segue, é que é? Segue. Gente, eu suspeito que esse... Eu já construí. Carne podre. Quebrou de novo. Vem aqui, é aqui, ó. Mano, eu tô com é muito que esse bolo. Não, é na próxima. É a casa ali, ó. É que eu tô sem saber. Construir. Ai, tá bom, obrigada. Vou dar XPzinho. Fêbora Maria. Eu adoro XPzinho. Vixe, Maria, Cruz Credo. Cruz Credo. Ele se bate uma vez. Bate uma vez. Aí eu morro. O
Podia estar com vocês, eu vou ficar aqui e vou consertar a energia. Nossa, bati no dedo duas vezes já. Uma. Era Maria, pronto! Consertei já. Posso que a gente com você, Jesus? Posso que a gente com você, Jesus? Você vai quebrar a luz mesmo? Tá bom. Ela só se importa em quebrar a luz. Gente, não entra nessa casa que eu tô, que a pessoa tá sozinha, que eu vou tomar mais. Jesus tá aqui. Não faz isso, Jesus tá aí. Atira nele, caralho. O Jesus não quer me... Não entra, não entra, não entra! Eu falei. Eu falei que não se machucou aí, eu falei que tinha uma armadilha. Eu não falei, ó. Com certeza de novo. Mereceu. Eu vou botar de novo. Eu caguei. Eu bem avisei, eu avisei. Peraí. Só tirar mesmo e colocar de novo, porra. Vamos ficar todo mundo. Ou vamos pegar o casaco do Jason? Vamos lá. Vamos construir o carro, vamos construir o carro, gente. Eu vou tentar ver. É por aqui, ó. Dessa vez eu sei que é. Dessa vez eu sei que é por aqui, eu tenho certeza. Pra que quebrar? Pra que? É aqui, ó. Consertar o carro. Tirar a armadilha. Ah, que merda. Prendi meu. Eu não tenho spray pra te ajudar. Não tenho nada, na verdade. Não, o problema nem é esse. O problema nem é esse. O problema é que o Jason ajuda, ajuda. Atrás. Mano, cadê essa casa do Jason, filho da puta? Caralho, porra, acho. Eu não acho nunca essa casa, né? É, gente, eu tô com um pequeno probleminha chamado. Gasta seu poder. Eu sou lento demais. Eu vou tentar achar um spray pra você, Fabrício. Fica aí, eu vou tentar achar um spray pra você. Ah, aí eu te falo. Tentando ligar, ligar pra polícia. Pronto. Fica aí, Fabri. Vou tentar achar. Vamos ver se aqui tem um spray. Acho agora. Cadê você, Fabri? Fica aí, deixa eu falar essa menina. Eu tô indo aí pra com você. Errou. Pera aí, fica parado. Eu vou te dobrar o spray se eu uso. Aqui do lado. Tá, peraí. Pega o spray. Valeu. De nada. É aqui do lado? É aqui do lado. Ó, eu sabia. Ó, velho. Eu jurava que ele aqui. Gente, alguém liga, eu tô consertando. Ainda não. Mas vamos primeiro pegar o casaco pra garantir que é mais difícil. É aqui do lado mesmo, né? Pode ligar. Ele já quebrou, então, gente. Então tá bom. Som também. Eu sabia que aqui era, porque no carro aqui do lado, conheço esse mapa, aqui do lado eu tenho... Geralmente era o carro amarelo, entendeu? Aí a casa às vezes era aqui. Eu acho que é aqui por baixo, se não me engano. Ah, boa. Eu pego o machado e você pega o casaco. Eu só espero que ele não tenha colocado a armadilha na porta. Não, não colocou. É. Pode entrar. Também o Jason foca mais em quebrar o painel de energia. Aí Jason tá aqui, vem logo. Ai, eu entro. Não! Vai, pega e corre. Ah não, velho. Vai. Desculpa. Vai. Vambora. Vai. Corre pra algum lugar. Vambora. Droga, meu... Já fiquei lento. Não vou deixar você morrer dessa vez. Ai, quebrou já. Aproveita e liga pra polícia, corre. Tá distraído. Aproveita e liga pra polícia, alguém. Se você morrer, eu vou te vingar. Você tem que correr. Nossa, bate. Meu machado quebrou, não tem mais arma. Vai teleportar pra cá, ó. Corre, Fabrício. Não, eu não tenho arma pra salvar! Acabou, não! Eu tô sem estamina. Ai, desculpa, Fabrício, tu não tinha arma. Tô sem estamina, velho. Diz o filho da Ellen. Ligaram pro Tommy? Alguém ligou já? Não. Não tem como matar o Jason mais. Esse Jason matou o Fabrício. E eu tô sem... Gimo. Sem
vem aqui, por favor. Tetanus, ainda vem aqui, por favor. Eu vou morrer. Me ajuda, me ajuda. Morrer. Eu não tenho nem... Não, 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 não. Ah, velho. Nossa. Que dia no puto do caralho. Jesus, a gente pode negociar, Jesus. Mate! Não, mate! Não, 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 não. Eu nunca te fiz nada. Eu nunca... Mas fugiu, Eba. Toma na boca, tô aí. Mas eu tô com muita raiva do Mate. Eu vou matar ele, não importa. Tem que ser. Ixi, muito pra ele. É, mata ele, deixa ele. E esse Rafael fugiu, né? Eu queria entrar no carro e ele fugiu. Fugiu não. Mata esse cara. Onde tá no fugir? Out here to Camp Crystal Lake. Jason is here. Did you hear me? Please, no! You want some more? Nem pra me falar. Fala. Não, não, não. Para, para, olha, para. Você vai tentar. Você vai matar o Jason. Uai! Se você tivesse falado que tava com o Jason. Pra me dar o carro amarelo. Todo eu mundo... não ouvi. Você fala muito baixo, então. Eu juro que eu não ouvi. Calma. Então você ouve muito ruim, então. Ou você não tinha o. Quem o rádio, Daniel, então. Filho, filho. Eu tinha o um rádio. Não tinha, não. Tinha? Não tinha. Tinha. Aí esse pancado tá mandando muito, Deus. Tá querendo morrer. Eu odeio esse jogo. Tamo junto. Vou tentar por criar de instalar esse jogo, eu vou fazer o mesmo possível. Morreu! Mate, eu juro que eu vou te matar, Mate! Febre da Maria. Bruno, cadê? You've done your job well, and mommy is pleased. Come home, sweetie. Ha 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 ha.